Pois bem, trazendo pra vocês um novo episódio da nossa série de Infamous Second Son. E meu povo, já é o terceiro vídeo consecutivo que eu começo aqui no meu start, mas dessa vez é pra uma causa maior, né? Vamos comprar alguns ataques e gastar aqueles 5 estilhaços todos no poder de Neon que eu ganhei no último vídeo, que eu não fiz nada em off pra falar a verdade. E eu quero comprar principalmente esse aqui, que seria o salto pra pular de prédio em prédio enquanto eu corro com o Neon. Que isso aqui é, meu Deus do céu, isso já me salvou um monte de vezes quando eu joguei pela primeira vez. E o que me salvou muito também foi essa maravilha de drenar rápido também. É uma gavinha isso aqui, por poder de Neon. Então vê se eu tenho mais alguma coisinha de grátis. De grátis, né, que só custe um estilhaço. Só que tem um estilhaço no negócio do drenar o Neon, né, só isso mesmo. Então beleza, vamos botar mais um drenar Neon, beleza. Então já foi 5 gastos e eu vou tentar utilizar um pouco mais o poder de Neon, porque muitos de vocês estão falando: Heitor, você não está usando muito poder de Neon, use mais ele, troque mais de poderes. Se bem que eventualmente eu vou ter que usar o poder de Neon em certas partes, porque em certos momentos só dá pra jogar com ele. Então eu vou utilizar ele de qualquer forma, sendo obrigado pelo jogo. Mas eu quero usar também porque eu gosto do poder de Neon. Eu falei que eu achava ele muito legal e eu pretendo utilizar ele bastante nesse vídeo. Mas ok, a gente tá aqui nessa bonita plateia maravilhosa fazendo manifestação. Deixa eu ver o que eles estão falando. Bioterrorismo faz mal pra América. Eu tô espancando uma mulher lá, tá ligado? Ô, deixa o cara eu. Deixa o cara eu. Seus bandidos, vocês são do mal que eu sei. Não, karma ruim. É, tomar no rabo. Não era pra ser karma ruim, não. Tava chutando o pobre coitado, tá ligado? Coitado do cara aqui, ó. Ai, vendeu o P. Ô, inferno. Ô, inferno. Explode essa porra. Mata tudo de uma vez já. É isso aí, é isso aí. Olha lá, o cara ali já. Morrer também. Não. Ê, caralho. Vai, meu parceiro. Morre aí. Pronto. Deu, chega. Agora me devolve minha fumaça aqui, que tá complicada a situação. Ah não, falei que eu ia de Neon, não entendi nenhum aqui, ó, no barzinho do Xing Ling. Pastel de flango. Ih! Vamos subir aqui. Aqui em cima vai ter mais Neon. Essa parte da cidade é ótima pra Neon, velho. Ah! Os caras estão aqui dentro. Que merda que eu fiz ali agora, velho. Pelo amor de Deus. Ei, cacete, viu? Vambora. Deixa eu pegar aqui da plaquinha. Quero pegar o máximo de mísseis possíveis. Eu vou sair dessa porra desse local aqui. Tá enchendo meu saco já. Se bem que o poder de Neon não era pra eu utilizar ele agora, porque... Ó, ver se eu consigo matar o cara daqui. Não consegui, porque tem um meio fio impossível de se ultrapassar. Foda esse poder de Neon que eles não perdem você de vista. Fica essa porra desse Neon aqui por onde eu corri, velho. É legal a iluminação e tal, mas os caras sabem onde é que eu tô. E eu vou ser obrigado a fazer a nossa próxima missão, que depois de todos os acontecimentos que a gente teve no último vídeo, né, em relação ao que aconteceu lá com... o Agostini, a criatura que tirou a gente das mãos do Agostini, que a gente ia ser preso, né? E possivelmente ia ser levado pra Curtain Key e fomos salvos por uma certa coisa, né? Que ainda vai ser mostrada nessa série. Então, aqui nós vamos ter que fazer mais uma missão naquela construção que eu falei há uns 2 episódios atrás, que eventualmente a gente ia chegar... Não, acho que foi no episódio passado, da parte do It's a Trap, That's a Penis, que a gente chegou nessa parte, olhamos essa construção e eu falei que aqui a gente teria... uma parte da história, e é agora a parte da história, pra falar a verdade. Tem traficante aqui. Isso aqui é no último andar. E a missão, ela fica ali na frente, e a gente tem que acabar com toda essa parte da central da DUP aqui. Antes disso, porque a antena precisa ser destruída, né? Então vamos ver se consigo pegar um ângulo melhor aqui. Delson quebrou a perna ali agora. É assim que luta com os caras, cara. Foi mal, cara. Que isso, não é problema não. E aí? E aí, véi? Eu fico muito brincando com esses caras. Ah, orra! Mano, eu sou só um... Que eles estão me seguindo? Por quê? Eles estão me seguindo ou seguindo outras pessoas? Que a música nem começou. Me seguindo, tá? Tá, ele correu até aqui pra me mandar afastar, tá ligado? Tá, né? Tá bom? Beleza, né? Beleza. É isso, Dadão, beleza? E aí, Tobias, como é que você tá, rapaz? Esses concretos aí dentro do seu braço, tudo bom? Todo mundo se chama Tobias pra mim, né? Se você não obedecer, seremos forçados a reagir. Tá bom. Já tô me afastando, solicita nada não. Já se afastei, já aqui, ó, pronto. Oh! Eu tinha me afastado! Que desnecessária essa violência, véi! Que violência desnecessária, véi! Ó lá, torre lá.
Beleza, tô já destruído. Sai, Delcinho! O poder de Neon não vai ser nada útil agora. Eu preciso de poder, velho. Preciso de poder, preciso de força. E o poder de Neon ainda não tem força. Eu preciso dos meus mísseis. Eu preciso da minha linda fumaça pra poder fazer isso. Pou! Eu vi que tinha um centro móvel ali. Opa, opa. Ai, ai, torrent. Destrói essa porcaria. É, sniper. Era uma vez o sniper. Ai, esse poder da fumaça é a coisa mais linda desse mundo, Jesus. O cara se rendeu, foi pra sua minha? Ah, o cara se rendeu. Tá? Arregou. Nossa, eu... Nossa, eu jurava que tinha mais um aqui, velho. Caralho, susto que me deu. Beleza, vamos quebrar isso aqui. Todas as janelinhas, agora destruir um a um, que eu quero pegar o poder aqui do centro móvel. Eu quero meus estilhaços. Eu tenho que tomar cuidado com as câmeras. Tem uma câmera bem aqui. Não, me denuncia não, velho. Agora vai vir um monte de cara. Olha o outro ali em cima já. Tá na paz, hein, rapaz? É, tava na paz. Agora ele tá no céu. Agora ele foi pulverizado. Ok. Caramba, tá meio fraca essa parte, hein? Acho que até com o poder de Neon eu consegui. Tá faltando cidadão aqui pra enfrentar. Olha que de boa que tá, tá? Destrói, Deus. Tá tranquilo, rapaz. Ninguém pra encher o saco. Posso destruir o centro móvel na paz, no amor, na união. E vamos que vamos. E um, dois, três, explode! Vai! Pronto. Aquela afastada de sempre. Pô! Ó, um cara vindo com. O maluco tropeçou, tá ligado? E morreu. Ele perguntou: no céu tem calçada pra não tropeçar? E morreu. Pobrezinho. E morreu. Ai, meu Deus do céu. Só esse jogo mesmo, né? Vou pegar meu estilhaço aqui, tá, galera? Não notem para o cara esquisito pegando luz. Luzes azul durante o mapa. Ah, como que você me viu, velho? Onde é que essa porra? Caralho, você tá muito longe, velho, pra você me ver. Vai te falar agora. Passa aqui mais fumaça pra cá. Se bem que se eu fosse pegando os estilhaços, eu ia pegar a fumaça de qualquer jeito. Ô, galera, vocês são burros, galera. Ô, asiático, porra. Ô, asiático, sério. Asiático. Você é deus do rock! É isso aí! Eu sou o deus do rock! Nada. Acabou só. Desculpa, tô viajando. Como vai? Opa, vamos brincar. Beleza, vamos pegar os estilhaços aqui. O que ela falou? Alguma coisa pra mim. E aí? Ninguém? Sou eu, Delcin. A culpa é minha. Desculpa. Ela fala inglês, que legal. Beleza, né? Vendo e aprendendo. Ai, ai, ai. Deixa eu vir aqui e pegar. Mas esse estilhaço que está bem perto, né? Tá logo ali. Só tem que subir tudo. Só isso, ó. Ah, eu vou subir por aqui mesmo, foda-se. Não vou dar volta pela escada, não, porra. Eu sou o Delcin, não preciso subir escadas. Fuck the police. Eu faço coisas que desafiam a lei da física. Ok. E aí, rapaziada, beleza? Eu vim aqui pra destruir vocês, tá? Porque eu tô meio que sem paciência hoje. Então, acabou. Na tua, por prender no chão, né? Porque sabe como é que é? Aquele carro positivo, sempre bem-vindo. E aí, rapaz, de novo... Beleza, então. Agora se eu destruir as drogas, acabou. Fechou. Tá lá no topo, lá. Esse aqui é estilhaço mesmo dos robozinhos da DUP lá que estão me perseguindo. Sobe, Delcin, sobe. Pronto. Cadê o rapaz? Tô escutando já o barulhinho. Tá mais em cima. Ixi. Vai com calma. Vai, Delcin. Isso, garoto. Aqui. Vem com o pai. Pronto, mais um estilhaço. Eu quero subir aqui agora. Não! Ai, Deus, sim, faz comigo não, velho. Não, caralho, ele não sobe, tá ligado? Ele não gosta daquela quadra. Tá, o que é isso aqui, esse símbolo de punho aqui que eu não tô sabendo o que é? Deixa eu dar uma olhada aqui, que é essa porra. É ali embaixo. Ah, estão batendo no cara. Sai de perto, cara! Cheguei! Ei! Hey!
É isso aí, rapá! Vai ficar batendo no maluco no chão, homem? Vai ficar? Vai ficar batendo no maluco no chão? Sou sem alma? Olha que galera aqui. Ih, sou eu, Delsin, seu amigo de sempre. Obrigado pela dança. Obrigado pela dança. Não machucou minha chave, beleza? Então bora, vai. Vamos chegar na nossa missão da vez. Tem um cara caído ali, vamos salvar ele também. Calma aí, galera. Sou amigo de sempre. Ai, ai. É uma coisa que eu não entendo nesse Infamous, como muitos de vocês já falaram até nos comentários, né? É que na época que do Infamous 2, né? E do 1 também. Quando alguém tava caído no chão e o Cole ajudava a levantar, ele meio que dava um choque na pessoa, como se fosse uma espécie de desfibrilador, eu acho. E aí a pessoa levantava e tal, porque obviamente ela recebeu uma carga alta de choque ali. Tecnicamente falando, pra quem é leigo, isso pode ser que faça a pessoa levantar mesmo. Então, tinha uma pequena lógica, digamos assim. Agora, eu entendo essa aqui do Delsin. Quando a pessoa tá caída, ele simplesmente vai lá e bate, tipo, levante a pessoa com fumaça, tá ligado? Aí a pessoa sai andando. Eu não sei, não consigo entender, tá ligado? Por que que a pessoa sai andando, tá ligado? Por que que a pessoa fica bem quando ele levanta ela usando uma fumaça, tá ligado? Não dá pra entender, tá ligado? Mas, fuck the policy, né? O negócio é karma do bem, é isso aí, porrada neles. Vou pegar aqui já. Mais um estilhacinho de Ebrix. Pra quando eu ficar mais um bom samaritano, né? Pegar mais um karma do bem. A galera tudo fugindo de mim, né? Pela mão. Beleza, e aqui está. É a do Ofan, se não me engano. É a do Ofan. Beleza, então. Vamos ver esta missão, que possivelmente vai ter algum tipo de cena. Aqui, ó. Um estilhacinho aqui, ó. Aí, caiu. Ah, ótimo, caiu lá em cima. Tá, vai uma vez, velho. Tô com poder de neon, é mais rápido pra chegar. Que vai ser... Provavelmente aqui quando eu entrar nessa missão vai ter algum tipo de cena, só que... Apenas uma conversa com o Delsin utilizando o telefone, né? Nada de CGs ou cutscenes. Então, não teremos isso, provavelmente. Mas, talvez uma fala no telefone, eu não lembro ao certo essa missão. Então, vamos lá. Aí, é o Delsin Rowe? Sim, quem fala? Eu sou muito fã do seu trabalho. Aquele cartaz que você pôs no obelisco, que se danem os meus desejos, né? Eu entendo o que você tá fazendo, essa coisa toda de dar poder aos indefesos. E eu quero ajudar. Certo. Se quiser, pode me ajudar a encontrar um dos condutores que fugiu. Ele pode estar aqui no Distrito Lantern. Ah, e por que que você quer ele, ou ela? Eu só quero apertar a mão dele, ou dela. Tá. Parece que o DOP tá planejando levar todos os possíveis condutores que pegaram pra essa instalação de detenção que eles construíram no centro. O comboio deve passar bem no meio do Distrito Lantern, cruzando pelo viaduto I-90. Você sabe se alguma dessas pessoas tem poderes de verdade? Ah, é. Claro, com certeza, é. É isso. Obrigado. Desculpa, como é seu nome mesmo? Eugene. É um nome bobo, eu sei. Hey, minha mãe tirou Delsin de um antigo faroeste. Era um dos cowboys. Ok, então eu já tenho que seguir as coordenadas que o Eugene falou pra gente, até que ele ligue de novo, que possivelmente não vai demorar muito. Mas já tô vendo mais cambada batendo ali. Pelo amor, velho! Pare com isso, velho! Deixa o cara em paz! Porra! Deus abençoe! Tinha que acabar algum dia. Tem esse cara ficar parado aqui, você tava batendo e vai ficar parado. Bom dia pra você. Que bom dia o quê, rapaz? Você tá louco? Batendo no maluco no chão e vem com um bom dia, velho. Esse povo dessa cidade tá muito selvagem, véio. Tá muito... Todo mundo ignorante. Meu, o que porra aconteceu agora? Você é louco. O que que eu... Eu fui atravessar ali, eu entrei dentro de algum lugar de novo, tá ligado? Eu joguei essa porra pela primeira vez e não encontrei um bug, tá ligado? É, aqui eu tô encontrando um monte de textura, né? Mas, vocês ainda aprendendo, né? Que da maravilha. Vamos lá. Parte da missão fica aqui embaixo. Tá bom. Tá vendo? É por isso que eu sou seu fã. Eu queria estar aí pra ver isso. Então sai e assiste. Mas dá uma distância segura, claro. Porque quando nós, condutores, trabalhamos, vocês mortais precisam manter a distância. Tá. Tá. Pensando bem, eu vou ficar em casa. Mas eu aviso se eu descobrir mais alguma coisa sobre o comboio. Beleza, então eu vou ter que destruir o apoio do viaduto aqui. Que são todos esses no canto da ponte.
Toma, mais um saiu. Aqui. Até que o Gene volte a ligar pra gente, que acho que vai ser agora. E o Gene, quando o comboio vai aparecer? É, hoje à noite, em alguma hora? Não sei direito. Você ainda tá no viaduto? É, aqui ainda. Tô fazendo amizade com os locais. Parece que não tem tráfego lá em cima. É, porque os DUPs dominaram tudo e fecharam pros cidadãos. E aí, você terminou com os apoios? Sim, pronto. Tô subindo agora pra me preparar pra fazer um pega com os DUPs. Otários. E o Gene, fala comigo, cara. Como eu sei qual é o comboio? Ah, eu não sei. Quer dizer, estão transportando muitos prisioneiros, então procura uns ônibus. Ué, o que foi isso? Ué, o que foi isso? Helicópteros? Um monte deles. Acho que não me vem com essa neblina. Ei, sai! Tá, cara, esse poder não funciona pra batalha por enquanto. Ele é excelente pra locomoção, agora pra... Olha, pra batalha ele é horrível. Pelo amor de Deus. Vamos embora de uma vez ao estilo fumaça, vamos. Porra. Ou coisinha mais fácil, olha que maravilha. Olha que coisa bonita. Olha que coisa linda de Chessais. Olha que coisa mais maravilhosa. Assim, né? Você usou o poder no meio do meu golpe e ainda funcionou, seu arrombado. Deixa eu ver esse aqui. Que bonita! Vamos, que bonita! Explode, carai! O bagulho não explode, não. Peguei um! Eu tá transando ali. Peguei. Pronto, foi agora. Tem um cara aqui. Beleza, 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 beleza. Calma. Agora! Foi! Explode! Caminhãozinho, isso, garoto! O cara caiu da ponte, tá ligado? É bom essa parte que até por enquanto eles não conseguem ter completa visão de mim. Isso é bastante útil. Ai, caralho, ponto concreto aqui, velho. Vai. Pega pelo menos um. Aí, peguei. Peguei mais esse. É que é isso que eu tô fervendo, rapá. Aqui, ó, todo mundo, rapá. Todo mundo, que bonito. Todo mundo pro chão. Nossa, quanto karma do bem. Cê é louco. E agora a gente vai fazer isso aqui! Em cima da ponte, eu não tô enxergando nada lá embaixo, eu não sei onde é que eu vou cair, tá? Acabou? Matei tudo, né? Ai. Facinho. Beleza, então. Vou investigar aqui o busão. Eugene, esses ônibus já passaram. Por acaso você sabe pra onde eles foram? É, eu não sei. Tem muita gente falando no rádio. Eu não consigo descobrir pra onde foram. Espera, você tá com uma escuta no DUP? Como conseguiu isso? É um aplicativo de telefone que eu modifiquei. Eu vou mandar o link pra você. Tá, chegou. E o que ele faz? É um rastreador de sinal. Você pode ouvir toda a comunicação do DUP. Mas o mais legal é que também pode usar pra marcar de que direção o sinal tá vindo. Cara, tem que fazer um test drive nessa coisa. Ok, então a gente interceptou o comboio, ele não sobe aqui, que agonia que me dá. A gente parou o comboio ali, mas não adiantou de nada, porque está o condutor que salvou a gente lá, né? Que o Delson pensa ser um condutor. O condutor não estava naquele comboio, então não valeu muito a pena a gente ter feito aquilo. Portanto, recebemos este rastreador de sinal do Eugene, que é este rapaz misterioso do telefone,
que a gente vai tentar rastrear o DOP e as conversas. Entramos direto em uma droga de armadilha. Com certeza foi o Roll. Conseguimos sair com a mercadoria, mas perdemos o contato com os outros. Oh, e o Jimmy? Captei alguma coisa. Eu falei. Ok, agora tem que dar a direção do sinal pra poder continuar pegando a conversa. Os caras, os guardas falando ali, né? Os caras da DOP, os Dups estão falando que com certeza foi o Roll, no caso o Delcy, né? Que não é o Delcy, é o Delcy Roll. Não sei quantos morreram, mas também perdemos viaturas. Até mesmo helicópteros foram derrubados, mas acho que não foi o Roll. Talvez outro bioterrorista, ou outros. Com a droga da neblina não deu pra ver. O que quer que fosse, nós perdemos isso. E o Roll. Eu queimei o celular, tá? Frita o celular! Nice, é qualidade. XP não perde a qualidade. Já sou ele fazendo propaganda. Vamos chegar cada vez mais perto, né? Vai! Consegue chegar, Delcy! Foi. Beleza. Ai, ele demora um monte pra subir aqui. Chega a dar uma agonia desgraçada. Para. Tô falando. O que quer que seja ainda está lá em cima. Eu nunca ouvi nada assim antes. Você precisa mandar uns reforços bem pesados, agora! Eita, beleza. Gente, minha vida, Delcy! Ah, essas mulheres desse jogo são muito taradas, velho. Todo mundo com fogo na chana aqui, que pelo amor. Mais perto? Ah, deve ficar mais em cima, provavelmente. Esse aqui dá. Ô, caralho, vamos. É uma roupa ali, eu jurava que tinha uma pessoa ali. Vamos subir na placa aqui. Tem mais um estilhaço aqui perto. Não, vai pra lá. Deixa eu só pegar o estilhaço aqui. Epa! Tá maravilha isso aqui, cara. O jogo tá me botando só. Tem mais um lá na frente, lá. Dá pra destruir daqui já? Não, não chega lá. Ótimo. E... go! Vamos lá, vamos pegar. Não! Não era pra pegar o meu. Nem fez cócegas. Era pra pegar o estilhaço. Nossa, quebrei minha coluna agora, nem... Interessante. Como é quebrada? Ok. E ali está os DOPs. Os reforços, né? Deixa eu chegar mais perto aqui pra dar uma olhada nos caras. Os caras já me viram? Acho que não, né? Estão aqui embaixo. Todos aqui embaixo. Tá, peraí, tem fumaça aqui na frente. Quero pegar a fumaça de novo. Não quero entrar em combate por enquanto com poder de neon. Peraí, deixa eu só dar uma olhada aqui. A gente tá com bastante estilhaço. Estamos com 11 estilhaços. Vamos ver se consigo comprar uma coisinha melhor agora. Foco laser. Diminuir a velocidade do tempo brevemente durante o zoom. Bolha estendida. Aperfeiçoada. Eu traria isso com um único feixe de neon. Tá, isso é bom. Bem bom. Tá, ok. 16. Caro pra cacete. Tá, vamos ver. O do R1. Tá, ok, ok. Vamos pegar então esse aqui que eu achei útil. Ceder um pouco mais a bolha. E pegar esse aqui, mais um pouco do... Tu pegar mais rápido o neon, né? Drenar mais rápido o neon. Talvez agora fique um pouco mais fácil. Talvez, mas... ainda assim é complicado de enfrentar esses caras. Caso não dê muito certo desse jeito, eu vou... pegar o poder da fumaça. É que esses caras, o problema é que são nos dois pés. Pra poder paralisar eles. Esse é o problema. Olha lá. O cara não paralisa, tá ligado? Agora, se eu fosse do karma do mal, que pra mim o jogo fica bem mais fácil, eu faço isso e já era. Eu ganho o karma do mal e o cara é morto, tá ligado? Miseravelmente, só que eu não quero o karma do mal. Por isso que eu falo que Infamous, quando você é do mal, é muito mais fácil. Ih, lá vem meteoro! Olha esse cara, olha esse cara. Olha lá, olha lá, olha lá. No outro pé, Delcy, no outro pé, Delcy. No outro pé, Delcy, carai! Não pega, tá ligado? Não pega, não adianta. Não dá, não dá. É muito ruim usar o poder de neon aqui, velho. Me dá minha fumaça, velho. Caralho, poder de neon é horrível pra golpe. Só se eu chegasse lá e começasse a bater com quadrado, tá ligado? Só que o problema de chegar lá e começar a bater com quadrado é que os caras são mais fortes que eu em dano corpo a corpo. O Delcy é muito fraquinho. É o último poder que é o melhor pra corpo a corpo. Ó o cara ali, ó o cara ali, ó. Cheguei. E a fumaça é ótima por causa disso aqui, ó.
Essa onda que deixa o cara tonto é muito mais fácil pra poder pegar carro positivo, velho. Ixi, mas nem se compara. O cara aqui em cima da van, rapaz. Vai pro chão. Bugado, mas vai. Ó, ali, ó. Ali, ó. Ali, ó. Ali, garoto. Vem aqui, acho que eu tô fermentado. Tu vai na marra, então. Ah, não. Você desistiu da vida. Desculpa, você desistiu da vida. Eu ia te matar. Vai fugir, não, não. Vai fugir do tio Delcinho, não. Toma na bundinha. Toma na bundinha. Vai, puxa um rapaz, tá tirando. Beleza, então. Vamos chegar aqui. Vamos ver se a gente descobre alguma coisa no comboio. Vazio? Alguém deve ter chegado primeiro. Isso é novo. Foi mal. Eu tenho outros planos. Eu poderia muito bem pegar e fugir esses caras. Mas pra dar um pouquinho de ação, nós vamos que vamos! Iha! Tem que fazer isso aqui quando eu tiver com poder de neon, velho. Que eu acho especial. Nossa, bateu bem nas costas. Eu acho especial de neon muito da hora. Vê se eu mato os caras. E explodo todos os caminhões. Depois dessa. Matei? Não, tem dois ainda vivos, tá ligado? Os caras nem sentiram. E aí? Caiu? Caiu? Cai, porra! Cai, seu porra! Esse aqui, no caso, eles não ficam tontos, tá? Eu acho. Vou pegar mais fumaça aqui, vou usar meus mísseis. Eles não vão ficar tontos. É, eles nem ficam tontos, só são meio que jogados pra trás. Caralho, eles são fortes, velho. Cacete. Pega a fumaça, isso. Vem cá, vem, seu porra, vem cá, seu porra, vem. Tá correndo de mim, seu porra? Tá correndo de mim, seu porra? Não, hein, seu merdão? Não, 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 nossa, só um tapa só, tá? O Delcio é muito fraco, um corpo a corpo, velho. Ó, um caiu, um caiu, um caiu. Um caiu, um caiu, um caiu. Vem, toma! Ah, seu porra louca. Tinha três deles no viaduto, então ainda tem dois por aí. Ei, meu fã, ainda tá aí? Um probleminha e você desliga na minha cara. Grande fã. Ai, ai, ai. Tem que esperar agora ele ligar de novo. Enquanto isso, eu vou fazer aquela aventurinha de soltar a galera. Solta a galera aqui também. E é isso aí. Porrada neles. Conseguimos acabar com a tristeza desse povo que tá preso. Mas ok, então, meu povo. Acho que já tá bom esse episódio por aqui. Eu espero que tenham gostado demais deste vídeo da nossa série de Infamous Second Son. E no próximo vídeo a gente vai ter que continuar rastreando o sinal aqui dos ônibus pra tentar encontrar esse condutor. Que possivelmente no próximo vídeo a gente já vai enfrentá-lo. Sim, nós iremos enfrentá-lo, meu povo, ok? Então eu espero que tenham gostado então demais deste episódio. Se for possível, deixe o seu gostei embaixo. A sua avaliação positiva é muito, mas muito importante mesmo. E eu espero contar com o seu gostei. Se possível, deixe o seu gostei então, que é muito, mas muito importante pra mim. Eu falei que encontrei aí, It's a Trap, That's a Penis. Então, eu espero que tenham gostado demais deste fucking episódio de Infamous Second Son. Espero contar com o seu gostei e o seu comentário também sobre qualquer coisa que você queira comentar. E é isso, meu povo. Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou e até o meu próximo vídeo comentado!